Assustou. Você fica na frente, ela fica atrás. Eu fico na frente, ele fica atrás. Assustou, vai. Ai, cara, o alemão só fala. O alemão só fala isso. Só o foco. Coitado. Foi esse que caiu. My life is a shit. Foi esse que caiu. Quem falou isso? Foi esse que caiu. Essa madrugada. Foi esse. Foi esse aí que caiu. O alemão quebrou. Já sabe na frente, ó. Quinta CS13. Tem aí o domingo. Vocês vão embora na segunda, né? Ainda tem a questão de dizer tchau. Ou é um canguru ou é um coelho. É, só pode, né? Ah, desde bestagem. Não viu o que ela fez ontem? Bestagem? Não conheço isso, não. Ela entrou no barra-vento e quase um carro da brigada. Aproveite o domingo. Na brigada. Obrigado, militar. Na hora que você chegar aqui, a gente aproveita. Teremos um bom dia de sol. Tirou do lugar, não, né? Não, né? Podem. Tu vai fazer o quê? Tu vai fazer o quê, meu amor? Eu vou... Fuck me! What's up?